O nego macetando. Um macetando tiro no outro, aí, tipo assim, o que aperta o quadrado, né? Que é pra tu recarregar a arma. É o mesmo que tu dá o abraço. Aí, tipo assim, o baú carregando a arma, só que ele abraça o boneco. Mano, a pessoa aperta o quadrado pra poder. Cadê meu amigo? Ah, oh, que sobreci. Uma montanha de fia, né? Faz um clipe aí. Dá mais um aí. Ó, oh, que bonitinho, Duende Verde abraço no Homem-Aranha. Ah, oh. Mais um pra selar amizade, mais um pra selar amizade. Vai lá, só mais um pra selar amizade. Tá gravando, olha lá. Ó, oh. Que bonitinho, né, cara? Que viadinho, Duende Aranha. Perdoou, te amei. Ó, te aborrecei, tudo gay. Aí o maluco ele aperta o quadrado pra recarregar a arma, só que o outro ativou o abraço, então meio que tu aperta o botão pra tu abraçar, tá ligado? Tá. Bom. Melhor coisa pra acabar com a raiva de alguém é isso, fazer o abraço. Fica vendido. Ah, bonitinho. Aí, tem um lugarzinho pra gente cair, hein? Caiu, onde o senhor queria cair, cara? Que isso? Mas antigo. Tá, a gente vai jogar essa partida e já começa no Super Sonic. Ah, é, pra gente começar, né? A gente fecha essa e já vai pra lá, é. Minha motinha na chuva, tadinha, né, bichinho? É pra cair lá dentro? É, já começa assim. Já começa no macetando? Já. Ai, meu Deus. Tem que cair pegando arma. Ah, era esse salto aqui que a gente tinha que pegar pra poder ir lá pra fora. É, caindo pegando arma. Opa, já peguei a arma. Já pegou a arma? O inimigo recrutou novos já. Os uniformes dos guardas da ordem imaginária reconhecem a gente. Tem que descer e passar o senhor, então. Vamos pegar a Renata aqui. Caraca, vou macetar a Renata. Com muita delicadeza. Caiu. Eliminar permanentemente um deles. Obrigado. Traga o cartão de acesso do uniforme e não esquecer que isso aconteceu. Caralho, NPC? Aí está o cartão. Todos eles são NPC. Não, tem um que é de verdade. Mentira que eu errei. Não, cara! Porra! Cadê ele? É, NPC, NPC. Personagem não jogável. Oi! Matou geral! Fez uma chacina aí! E os bobeiros aqui! Caralho! Sou eu, pô! Sou eu, pô, sou Homem-Aranha, sou Peter Parker. Ai, morri, Peter. Tu morreu também? Morri também. Ah, não acredito. Por isso que eu fui. É, tranquilão, tô matando ele, tá ali só de resguardo. Ah, foi esse maluco aí, pô. Não acredito. Foi esse malandro aí. E a missão é essa: a gente tem que pegar, matar eles e pegar os cards deles, é só isso. Pegar o cartão, né? É, só isso: matar e pegar o cartão. Pô, esse aí eu demorei pra fazer também. Aí, agora vai, que a gente é profissional da profissão, pô. Não, agora a gente vai jogar sério. Só falta isso pra gente começar a missão do Bruno Martins, do Sonic. Agora a gente vai jogar sério. Pô, aquele lá tem que ir com o coração, a gente vai fazer feliz da vida. Queremos jogar certo.
tá nesse final, me dá um abraço. Já marquei já. Oh, Seboreceio. Ganhando abraço, ganhando abraço do Yoshimitsu do Tekken. Porra, ninguém me abraça essa porra. Que vacilo. Você acabou de se abraçar, como que ninguém se abraça? Eu, hein? Não, de fora, pessoal de fora. Jogando ventilador, hein? De fora. Não, de fora, pessoal de fora. Isso! Que toma, tá louco? Toma! Lembrei do. Aquele meme do cavalo chutando a mulher? Tchau, Wallace. Ah, poxa! Caraca, depois dessa todo mundo tá indo embora com medo de tomar um fora também. Ah, eu expulsou o FT Game Mobile, você. Não sei, quer ir embora, poxa. Se eu fosse horário, você, horário, Wallace, hein? Depois dessa daí tu enchi ela de beijo, hein? Vou encher, pô. Eu enchi ela de beijo, dar carinho pra ela ficar, nossa, ele me ama mesmo. Ah, mas ela sabe que eu amo ela. Só pra ela ter certeza. Pô, foi, eu já ensinei alguma coisa? Aí. Já vou cair armário, Sérgio. Vou cair nesse morrinho aqui, ó. Eu já vou cair pra cá que tem arma aqui, ninguém vê. Já pegaram, já pegaram. Sai daí, deixa, sai daí, vem pra cá. Ai, meu Deus, você tá onde? Puta, eu tô caindo do outro lado. Eu vim por baixo da montanha. Viu o seu. O inimigo recrutou novos espiões, eu quero saber quem eles são. Eu ruim, eu não caí. Os uniformes dos guardas da ordem imaginária. É, tô ouvindo aí, ó. Já cai de boca aqui, ó. Que isso? Ai, já cai aqui já. Muita bom, vem pra cá, vem pra cá. Ah, vou abrir aqui, calma aí, vou abrir aqui então. Barril de gloop, vem cá. Tô indo. Barril de gloop. Amigo, não tem problema você não ficar até o fim. Não tem problema você não ficar até o fim. A gente entende. Você sabe de cada um. De cada um faz. Cadê o barril de gloop? Caralho! Ai, fudeu! Toma! Ah, vou sair daqui que vai explodir em mim, vai, ó! Tô aqui! Vai embaixo do caminhão aqui? Ah, já fudeu! Não, pode ficar aqui mesmo. Já cai no barril de gulo. Ai! Quem foi isso? Que foi isso? Aí não, mano. Eu tinha que esconder. Ah, sniper não, mano. Aí não, tomei no popô. Pô, vou trocar skin. Achei skin, sargento. É por isso que eu tô trocando de skin. Uma hora vai. Caraca, só porque tá chegando perto da missão do Bruno Mars, agora ele tá ficando nervoso, a gente tem que se concentrar. Calma, se concentra, fortalece o mantra. Quem não chora não mantra. Então se equilibra. Aê, aí, amor. Vou afundar, vou ir lá pra fundação. Pronto. Não deu pra vir aqui porque tava na propaganda. Ah! Madé! Ai! Já ficou aqui! Eita! Prestou? Pô, ficou bom! É bem separado! Gostoso! Me amarra! Não, o chocolate amarra! É! Ah, que beleza! Cara, o cara tampou a tela toda. Eu tô no... Tá onde? Tô no lobby. Ah, tá no lobby, pô. É, falta... Deixa eu ver. Falta 4 minutos. Ah, tô beleza. Vou ficar aqui esperando, então. Qual é a diferença de um pro outro aqui? Pô? É a cor só? Acho que é a cor. Fundação é maneirinho, mano. A areia de bravo assim, né? Tinha um cachorro, sei lá. O meu é um alce, pô. Esse é um alce.
que fez as missões de Asgard? Fez todas. Fez tá sim, pô. Os dois esconderijos. Qual esconderijo que é pra destruir? Ou a fundação? Quem? Silk Sonic quem? Campeonato. 2 minutos. Bom. Tá resenhando aqui. Super Sonic. Oh yeah. Time is money. Sachinha aqui da Rainha de Copa é maneira também. É, achei maneiro. Pô, tem mais skinzinha maneira aí, pô. É? Gostei. Ué, tô de fora? Ah, você tá de fora? Como assim? Apareceu que tô de fora aqui. Mas por que que tá de fora? Não sei. Mas tu foi pro lobby mesmo? Tô no lobby. Ah, eu também, pô. Estranho. Vou sair e entrar. Vou sair do grupo e vou entrar. Tá. Agora foi. Mas até um coração pro senhor aí. Que isso, cara? Ó. Well. Nossa, mano, sério. Onde que é a missão? Segundos, hein? Onde que é a missão do Bruno Mars, cara? Ah, aqui, achei. Bom, não sei. Achei, pô. É preciso ativar a atenção dos fatores. Ué, ué. Tem que fazer o quê? É preciso ativar a autenticação de 2 fatores para competir por prêmios em dinheiro. Veja os detalhes do evento. Vamos lá. Silk Sonic. What are you doing? 5, 4, 3, 2, 1. Vou dar tiro nos outros. What's that? Set the why? Aqui já foi, hein? Não, já foi, já apertei já. Aceitei. Então tô pronto também. Aceitei o que era pra ser aceito. Habilitar a DF. Caralho. Habilitar o quê? Eu habilitei o ADF. Habilitar a DF. Caralho. Bota aí. Autenticação de 2 fatores. Acho que eu consegui ver. Autenticação de 2 fatores. Acho que eu tenho que habilitar isso aí, hein? Caraca. O que é isso aí? Não sei. Pô, acho que eu cheguei a fazer isso. Agora eu não lembro quando que eu fiz isso. Eu cheguei a fazer isso. Fortnite.com /2. FA. É isso? É. Epic Games, abriu o site da Epic Games aqui. É, então é isso mesmo, é isso aí, tinha que fazer isso mesmo. Mas eu fiz isso antes, em missão anterior que eu tinha feito. Entrar com o PlayStation Network. Entrar com o Google, tem vários bagulho, né? Entrar com o Google, entrar com sei lá o que, blá blá blá. Eu entrei pelo PlayStation. Nome, Brasil, não. País, qual é o Wallace? Nome, Brasil, país, o Wallace. Meu país, é o Wallace. Qual é o estado? Qual é? Nome de exibição. Qual é o Wallace? O cara mais bonito da minha. Endereço de e-mail. Ué, já em uso. Cara, mas eu já... Queria uma conta Epic Games, ué? Não, mas essa conta, tu tem que... Tenta botar essa conta baseada na tua conta do PlayStation. Vê se ele consegue vincular aí, porque eu vinculei a minha. Vou botar com o Google pra ver. Com o Google não, com o Google é como se fosse tu jogando pelo iPhone, pô. Vou botar com o Google pra ver. Ih, tá confuso, hein? Ué, o meu fez isso. Entrar com Steam, entrar com Apple, entrar com conta Nintendo, entrar com PlayStation, Xbox aí, Live, entrar com Facebook, pô. Facebook, conta... Ah, entrar com PlayStation. É, fiquei. Pô.
Aí tu vai botar tua conta aí. Só isso. Aí vai abrir o site, tá carregando aqui, ó. Isso. Eu vou te ajudar. Babá, babá, babá. Cria uma conta Epic Games. Ué? Caraca. Ah, porra, eu quero o Bruno a mais. Botar com o Google pra ver. Vai, vê aí então. Espera só, só querer carregar, né? Só isso. Pô, tô ficando nervoso, hein? Vai dar tudo certo. Você na sua aqui. Caralho, saiu do site? Caraca. Fortnite. Caralho, saiu do site. .com. Aí quando você bota no PlayStation, ele não tá aceitando? Não, tá mandando criar conta. Ué, mas bota aí criar conta, tu. Quando você criar conta, tu botou que conta aí no. Não é tua conta do videogame? Quando você bota o. Fortnite? Não, nem fiz conta, eu baixei o Fortnite e entrou sozinho. Então, é a conta do Play, pô. É o teu usuário, senha, tudo que você entra. Tu não tem aplicativo do PlayStation? Então, é a conta do. Tem. Então, é o mesmo daquele do aplicativo. Pô, mas eu não quero competir com prêmios em dinheiro aqui, tá escrito aqui, ó. É, isso aí o meu não entrou, entrou só uma vez, já faz muito tempo. Ó, pronto, vou botar pronto aqui. Beleza. Ah, habilitar a DF. Pronto, vou botar pronto aqui. Vou botar, eu habilitei a DF. Habilitar a DF. Isso, aperta X, diz que você habilitou. Apertei, aí volta. Ó, boto pronto. Ah, caraca. É preciso. É preciso. Quê? Ativar a DF para competir. É o que eu falei, cara. Tem que ser na conta do PlayStation. Ativar a DF para competir. Fortnite 2FA, vamos lá. Pô, agora tá nem abrindo aquela opção de... É porque tu ativou no do Google, pô. O Google é do iPhone. Vou dar pra continuar sem marcar nada, deixa eu ver se vai. É estranho, pô, tô é fazendo isso. Mas eu tenho. Deixa eu ver.